E olha, um caso inusitado em Araçatuba. A polícia militar da cidade prendeu um homem ontem à noite depois que ele postou uma foto de um revólver em uma rede social. Viviane Santos está na delegacia e ao vivo tem as informações pra gente. Vivi, ótimo dia pra você. Que arma que era essa que ele postou, hein? Era um revólver calibre 38, Casagrande. Bom dia a você, bom dia a todos que nos acompanham. A foto havia sido postada na rede social há 2 anos e foi por meio dela, então, que os policiais da Força Tática de Araçatuba chegaram até o endereço do metalúrgico no bairro Lago Azul, zona sul da cidade. Nós temos imagens dessa arma, Casagrande. Ela foi encontrada dentro de uma gaveta no quarto dele. O rapaz, de 27 anos de idade, foi preso por posse ilegal de arma de fogo e depois encaminhado à cadeia de Penápolis. Ele disse à polícia que estava recebendo ameaças de morte e por isso decidiu comprar a arma para se proteger. O que não justifica, né, Casagrande? Já que ele não tinha autorização para ter a arma e, portanto, estava cometendo um ato ilícito. Voltamos com você. Tá certo, Vivi, não podia, ainda ficou se exibindo nas redes sociais. Se o Califa puder soltar novamente a publicação em tela cheia pra gente observar, ele colocou no Facebook, no perfil pessoal dele. A gente embaçou, obviamente, as informações ali do lado, as pessoas que estão comentando essa publicação dele, mas muita gente reprovando a atitude desse homem que foi preso. A polícia tá acompanhando e hoje em dia, pessoal, não tem jeito. Redes sociais, você expõe a sua vida e isso pode ser usado, inclusive, para ações judiciais, como vai acontecer aí com esse homem que foi preso por conta de publicar essa arma na internet. Vivi, obrigado pela participação, um ótimo dia para você.